não segundo a graça, não segundo a promessa, mas segundo a carne, de um relacionamento apenas carnal de Abraão com a sua escrava. Deus permitiu que esse menino também se tornasse uma grande nação. Esse menino é o pai do mundo árabe. E até hoje os árabes não se dão com os judeus. Amados, assim é a nossa carne. O dia que você teve um encontro com Jesus, você nasceu de novo. Nova criatura em Cristo Jesus. Mas eu pergunto, você deixou de existir? Você não tem mais a sua carne lutando contra você? Não, muito pelo contrário. Quando nós nascemos em Cristo, começamos uma batalha contra a carne. Por quê? Porque antes você não tinha nem consciência dessa batalha. Agora você tem uma carne que luta contra você. Como disse o apóstolo Paulo, que milita contra nós de dia e de noite. E todos os dias, irmãos, nós precisamos ganhar essa batalha. Nós não podemos nos acomodar. Porque quando a gente começa a se acomodar, a obra de Deus vai ficando impedida na nossa vida. As barreiras vão se levantando. Daqui a pouquinho você vai se afastando de Deus por causa dessas barreiras que a tua carne cria. Esse nascido da carne tem a ver com a nossa vida humana carnal. E aí você vai se afastando, vai se esfriando na fé, isso vai acontecendo com a sua família, com os seus filhos, e daqui a pouquinho os filhos da escrava estão de volta no comando, né, da sua vida, ao passo que o filho da promessa, que recebida foi em Cristo Jesus, quando você aceitou a Jesus como teu Senhor e Salvador, esse está sendo mortificado no lugar do outro, que deveria deixar de existir. Amados, isso acontece, a maioria das vezes as pessoas não percebem. Nós precisamos entender a importância do que Abraão fez. Deus fala com Abraão. Primeiro Sara diz, olha, não aguento mais essa situação. Não está dando para coexistir. Ismael não tem condição de coexistir com Isaac. Isso está dando problema. Aí ela pede ao seu marido que mande embora a escrava com seu filho. Irmãos, pare e pensa. Ele não era filho de Sara, mas era filho de Abraão, né? Você tem um animalzinho em casa que você adquiriu, né? Um gato, um cachorro, uma calopsita, né? Enfim, um animal que você tem em casa. E com o tempo você se apega a esse animal. Se alguém chegar para você e falar assim, olha, manda embora, bota lá dentro do carro, vai lá na estrada e solta. Você vai dizer, de jeito nenhum que eu vou fazer isso. Não. Eu gosto do animal, ele gosta de mim, a gente se afeiçoou, a gente se apegou. Você imagina, um animal. Agora estamos tratando de um filho. E Deus confirma no coração de Abraão, Abraão, não temas em fazer o que a tua esposa está te pedindo. Despede o menino com a sua escrava. Faça isso. Amados, isso é para nós um desafio. Existem coisas que precisam sair da nossa vida. Existem pessoas que precisam sair da nossa vida. Existem hábitos que precisam sair da nossa vida. Existem lugares que a gente frequenta que precisa sair da nossa vida. Porque essas coisas, essas pessoas, esses lugares, esses hábitos estão nos escravizando e impedindo o mover de Deus na nossa vida. Mas aí o cristão fala, não, eu não posso, são meus amigos e tal, de tantos anos. Amados, quando eu tive o meu encontro com Jesus, eu era um adolescente para jovem. Eu tinha entre meus 14 e 15 anos. Eu fiquei tão alegre com a palavra de Deus, com ter conhecido a palavra de Deus, que eu queria compartilhar isso com os meus colegas. Os meus amigos, fomos criados juntos, desde pequenos. E eu disse, eles precisam conhecer também essa alegria que eu estou sentindo. Eles precisam conhecer esse Deus maravilhoso que está abençoando a minha vida. E eu comecei a falar do amor de Deus para eles.
Mas à medida que eu ia falando do amor de Deus para ele, eu fui percebendo que eles não queriam, definitivamente, eles não queriam esse Deus que eu servia. E eles brincavam, e eles faziam chacotas, e muitas vezes me faziam convites para tentar me impedir de estar na igreja. Porque sábado, quando eu saía para a igreja, eles sempre arrumavam alguma coisa para fazer, que era, obviamente, fora da igreja. E eu fui percebendo que eu tinha que fazer uma escolha. Se eu continuasse tendo essas pessoas presentes na minha vida, como era antes, porque a gente tinha comunhão diária, todos os dias, e eu percebi que eu precisava fazer uma escolha. E Deus estava me dando novos amigos. Deus estava me dando uma outra família na casa do Senhor. Irmãos, não foi fácil para mim. Eu perceber que eu precisava trocar de ambiente, eu perceber que eu precisava trocar de influências na minha vida. Eu percebi que eu precisava modificar a minha maneira de ser, de pensar, de agir, mas com aquelas amizades, nos lugares que a gente frequentava juntos, isso não seria possível. Eu vejo cristãos hoje divididos, né? Que não sabem o momento de abrir mão de Agar com o seu filho. Essa que é escrava e que tudo que ela gera, gera para a escravidão. Não que nós vamos abandonar as pessoas, não vamos mais falar com as pessoas, não é isso, não é isso. Eu continuei falando com os meus amigos, eu continuei estando com eles, moravam na minha rua, em frente à minha casa, do lado da minha casa, então eu não os abandonei dessa forma. Mas eu percebi que eu precisava fazer escolhas. Eu não tinha mais como acompanhá-los nas coisas que diariamente eles faziam, nas atitudes que eles estavam tomando, nas escolhas que os levavam a coisas que eu sabia que Deus não queria para a minha vida. Eu vejo cristãos hoje que estão divididos. E com isso, as portas do que Deus quer fazer vão se fechando, vão se... sendo impedidas. E quando vê o cristão está longe de Deus por causa de amigos, por causa de atitudes, por causa de escolhas, por causa de hábitos, por causa de sentimentos, pensamentos, amados, nós precisamos ter coragem para fazer o que Abraão fez. Certa vez, quando Deus falou a Abraão: Abraão, eu vou exterminar a cidade de Sodoma, porque o mau cheiro do que eles estão fazendo tem chegado perante as minhas narinas. Não aguento mais. Sodoma e Gomorra seriam destruídas. Dentro da cidade de Sodoma estava quem? O sobrinho de Abraão, Ló, com a sua família, sua esposa e suas duas filhas. Abraão começou ali num embate com Deus, em oração, clamando a Deus pela cidade, para que Deus poupasse a cidade. Mas depois ele chegou à conclusão que não havia naquela cidade ninguém que pudesse ser poupado, a não ser a família de Ló. E aí Deus, por misericórdia e por intercessão de Abraão, manda anjos à cidade de Sodoma para tirar de lá, antes da destruição, a família de Ló. Os anjos entram na casa de Ló. Você imagina anjos entrando na sua casa. Esses anjos tentaram, a população de Sodoma estava tão perdida que eles tentaram violentar sexualmente os anjos. Por isso o termo sodomizar é usado até hoje como violência sexual. E o que estava acontecendo ali? Deus havia enviado anjos para guardar e livrar aquela família. Mas foi dada uma orientação à família de Ló, a Ló, a sua esposa e suas duas filhas: saiam rápido, saiam correndo, não olhem para trás. Mas, quando eles chegaram na campina, já fora da cidade, a mulher de Ló olha para trás. Aquele olhar para trás tinha a ver com as amizades que ela tinha naquela cidade. Tinha a ver com a casa que ela estava deixando para trás. Tinha a ver com os seus bens, porque ela não pôde sair carregando tudo nas costas. Tinha a ver com o seu estilo de vida que ela havia escolhido para si. Ela era uma mulher rica, casada com um pecuarista, porque Ló, né, criava bois, e não eram poucos. Vivia com uma certa regalia na área financeira,
E a mulher de Ló olha para trás dizendo, ah, minha casa, ah, meus amigos, ah, minha vida de sociedade, porque ela era uma socialite naqueles dias. E ela se torna uma estátua de sal. Irmãos, há pessoas que mesmo que Deus envie anjos na sua casa, não vão abrir o coração para entender a graciosidade, a preciosidade que estão recebendo de Deus. Existem pessoas que mesmo que Deus envie anjos na sua casa, ela não vai entender o que significa sair de uma cidade que vai ser destruída juntamente com seu marido e suas filhas. Quanto vale isso? Quanto vale poupar a vida de uma família? A mulher de Ló não valorizou isso. Ela tinha que continuar olhando para frente e olhando para os seus filhos e para o seu marido e glorificar a Deus. Senhor, obrigado por essa oportunidade. Obrigado porque eu e minha casa estamos sendo salvos. Somos os únicos que vão morrer nessa cidade. Ela não pensou isso. Ela pensou que ela não podia abrir mão das coisas que ela estava deixando para trás. E hoje há cristãos que, mesmo conhecendo a palavra de Deus, estão fazendo escolhas que, ao invés de se tornar herdeiro da promessa de Abraão, começa a se tornar herdeiro da maldição da escrava. Escolhem o pecado, escolhem a mágoa, escolhem o ressentimento, escolhem as tristezas, escolhem a dureza de coração, escolhem a vaidade, escolhem valorizar os bens materiais. Eu hoje de manhã estava compartilhando isso com os irmãos, e tem pessoa que não consegue nem servir a Deus com a sua vida financeira, porque é avarento. Ainda não foi liberto, porque a palavra de Deus diz, o amor ao dinheiro, não é o dinheiro, dinheiro não tem nada a ver com isso. O amor ao dinheiro é a raiz de todos os males. Tem pessoas que ama tanto o dinheiro e os bens materiais, que é capaz de abandonar a sua família por causa disso, que é capaz de não valorizar a salvação em Cristo Jesus por causa disso, que não consegue ser um fiel dizimista, um ofertante alegre, feliz, porque o amor ao dinheiro está em primeiro lugar. São esses que vão impedir o mover de Deus na sua vida. Às vezes, irmãos, nós ficamos assim, conduídos, né? Coração machucado, triste, porque a gente vê alguém jogando fora o presente que recebeu de Deus, jogando fora a sua salvação, jogando fora a sua família, jogando fora a igreja que Deus lhe deu, a comunidade dos santos. Joga tudo fora, por causa de valores que têm a ver com Agar, e não com a promessa que Deus fez a Abraão. O que Deus tem para fazer em nossas vidas, queridos, dependerá de que nós sejamos capazes de nos libertar das amarras da escravidão do pecado. O que Deus tem para fazer, Ele não vai fazer se você não se libertar dessas amarras. Nós precisamos nos conscientizar de que nós somos filhos não da escrava, nós somos filhos da livre. E assim diz o versículo 31, irmãos, somos filhos não da escrava, e sim da livre. E por que que o apóstolo Paulo escreveu essa carta aos Gálatas? Por que que ele está tratando desse assunto com aquele povo? Versículo abaixo do 31, que é Gálatas 5:1, diz assim, para a liberdade foi que Cristo nos libertou. Permanecei, pois, firmes, e não vos submetais a novo jugo de escravidão. Eu, o apóstolo Paulo, vos digo que se vos deixar de circuncidar, Cristo de nada vos aproveitará. De novo testifico a todo homem que se deixa circuncidar, que está obrigado a guardar toda a lei. De Cristo vos desligastes, vós que procurais justificar-vos na lei, da graça decaíste, porque nós, pelo Espírito, aguardamos a esperança da justiça que provém da fé e não da lei. Eu vejo pessoas hoje muito apegadas à legalidade, né?
aquela coisa do olho por olho, do dente por dente, eu estou no meu direito. Haverá momentos, irmãos, que talvez você esteja no seu direito e que o Espírito Santo diga assim, mas deixa isso para lá. Deixa que eu vou cuidar de você. E talvez você teria que arrumar uma contenda dentro da sua família, uma confusão, né, para fazer valer os seus direitos, e o Espírito Santo vai dizer assim, você confia em mim? Você confia na minha provisão? Você confia que eu sou o Deus da sua vida? Então deixa eu cuidar disso. Foi difícil para Abraão, irmãos, despedir Agar, despedir o seu filho Ismael. O menino já era um adolescente quando Abraão fez isso. Ele simplesmente disse, olha, Deus me mandou pedir que você não fique mais aqui. E preparou alimentos, preparou água, colocou à disposição deles e disse, vamos embora. Nós sabemos que o texto diz que esse menino foi preservado no deserto pelo poder de Deus, né? E se transformou numa grande nação, como eu disse. O mundo árabe descende de Ismael. No entanto, irmãos, até hoje a batalha está aí. Até hoje a guerra está entre esses dois povos. Isso é para nos mostrar que existe uma batalha entre a carne e o espírito. Porque o espírito quer fazer aquilo que agrada a Deus e a carne quer fazer a vontade do pecado. Nós precisamos conscientizar de que nós não somos do pecado. Nós não somos da carne. Nós somos herdeiros das promessas que Deus fez a Abraão. O prosseguimento, querido, da obra de Deus em nossas vidas depende diretamente se nós crescermos espiritualmente. Eu vejo crentes hoje acomodados, sabe? Não tão preocupados em crescer espiritualmente. Ah, eu já vou à igreja, ouço uma mensagem de vez em quando, né? Eu já vou lá de vez em quando e o bispo puxa a minha orelha. Precisa mais do que isso? Abra comigo no texto que é análogo a esse texto, que está em Isaías 54. Isaías 54, versículo 1. Isaías 54, verso 1. A palavra de Deus diz assim, canta alegremente, ó estéril, que não deste à luz. Exulta com alegre canto e exclama, tu que não tiveste dores de parto, porque mais são os filhos da mulher solitária do que os filhos da casada, diz o Senhor. Você entende o que Deus está falando aqui nesse primeiro versículo? Mais são os filhos da mulher solitária do que da mulher casada. Isso é uma analogia entre as coisas de Deus e as coisas do mundo. Quando você vai fazer alguma coisa, irmãos, que é para a carne, que é para o mundo, que está ligado ao pecado, você tem toda a facilidade. Aliás, o Brasil durante os últimos anos vem favorecendo tudo que é da carne. Tudo que é para destruição, o governo subvencia. Nos últimos anos, as paradas gays que aconteceram lá em São Paulo foram financiadas pela maior empresa pública do país, a Petrobras. A Petrobras colocou dinheiro vivo para que aqueles carros de som fossem alugados, para que passagens aéreas fossem compradas para os líderes de movimentos gays de todo o Brasil. Muitos foram entrevistados no aeroporto de São Paulo, chegando lá. De onde você veio? Ah, vem do estado tal, vem do estado tal. E como é que você chegou aqui? Você comprou? Não, não comprei, eu ganhei a passagem. Porque dinheiro é investido no carnaval, dinheiro é investido na passeata gay, dinheiro é investido em ONGs abortistas, dinheiro é investido para financiar programas de televisão que destrói a família. Por isso os filhos da mulher solitária, da mulher que não é legitimamente casada, Sara, que dificuldade para gerar, né? Era estéril. Só gerou porque houve um milagre de Deus, senão ela não conseguia gerar. E foi gerar aos 90 anos de idade. Mas Agar não, Agar podia ter quantos filhos quisesse. Ela não tinha problema com isso. E isso é para nos mostrar, queridos, que o mundo facilita tudo que é para matar, roubar e destruir a nossa vida. Não falta recurso.
Quando alguém quer se drogar, não falta recurso para droga. Quando alguém quer se prostituir, não falta recurso para prostituição. Mas quando alguém quer fazer a vontade de Deus, oh, irmão, que dificuldade, que dificuldade, que luta. Não tem quem ajude, é muito difícil. Por isso, a palavra de Deus está dizendo aqui que os filhos da mulher solitária são mais do que os das mulheres casadas. Agora, versículo 2, alarga o espaço da tua tenda, estenda-se o todo da tua habitação, não impeças, alonga as tuas cordas e firma bem as tuas estacas, porque transbordarás para a direita e para a esquerda, e a tua posteridade possuirá as nações, e fará que se povoem as cidades assoladas. Tem alguns verbos aqui que eu queria tratar com você no fim dessa palavra. Alarga o espaço da tua tenda. Alargar, ampliar. Irmãos, a nossa tenda é o nosso coração. A nossa tenda é a nossa mente. Teu coração precisa ser alargado. Existe um salmo que diz que os portais devem ser lá alargados para que entre o Rei da Glória. O que Deus quer fazer na sua vida, irmãos, não vai dar para Ele fazer se você fizer para Deus uma tendinha. Pedro, Tiago e João, quando viram Jesus glorificado, como Ele realmente era espiritualmente, ficaram maravilhados no monte onde aconteceu essa transfiguração de Jesus. Na mesma hora, Pedro disse, olha, vamos fazer aqui três tendas, né? Um para ti, outra para Elias, irmãos, outra para Moisés. Por quê? Porque eles tiveram uma visão de Elias e Moisés no monte da transfiguração, representando a lei, os profetas e Jesus. Então disseram, se fizer uma tendinha para cada um, a gente, ó, nós não precisamos nem de tenda para nós, basta a tenda para vocês e a gente fica do lado de fora só observando a glória de Jesus. Ah, meu Deus, que mente pequena de Pedro. Você acha que Jesus ia ficar morando naquele monte e não teria feito a obra da salvação? Pela vontade de Pedro, não teria acontecido a crucificação de Jesus. Tanto é que Pedro foi convencer Jesus, não, nada disso vai te acontecer. Recebeu uma bronca de Jesus, arreda de mim, Satanás, porque você não cogita das coisas de Deus, você está cogitando das coisas humanas, carnais. E tem tantos crentes hoje que só cogitam das coisas humanas, carnais. Não percebem a grandiosidade. Alarga o espaço da tua tenda. Estenda-se o todo da tua habitação. Não limite o que Deus quer fazer na sua vida. Te prepara, porque Deus quer fazer coisa grande em você e através de você, meu amado. Ah, mas eu sou pequenininho, eu não penso nela. Oh, amado, isso não... Olha, você vai desculpar, tem gente que é humilde, mas isso não é humildade. Isso é falta de visão. Isso não é humildade. Isso é apequenar aquilo que Deus quer fazer de grande na sua vida. Irmão, cresce. Amadurece. Você é filho da promessa, você não é filho da escrava, não. Você é filho da livre. Não deixa te submeter a novo jugo de escravidão. Eu fico pensando nesses crentes que vêm para a casa do Senhor, recebem a libertação que há em Cristo Jesus, a alegria da salvação, a bênção de Deus, conhecer o Evangelho, andar em plenitude, e depois joga tudo fora. Depois volta para o mundo. É a porca que lavada voltou a revolver-se na lama. Jesus disse que é isso. É a porca lavada, limpinha, que voltou a revolver-se na lama. Porque a obra de Deus só é completa, irmãos, não é quando Jesus nos tira do lamaçal do pecado. É quando Ele tira o lamaçal de dentro de nós. Porque o porco, o lamaçal, não está só por fora. Está nas entranhas do porco. Está no jeito dele de ser porco. O porco não fica limpo só porque deu um banho. Eu vejo cristãos que ainda não limparam o seu coração, a sua mente, para entender que nós precisamos alargar o espaço da nossa tenda, aumentar o todo da nossa habitação, e o outro verbo é não impeças, impedir. Engraçado, esse texto aqui podia dizer assim, Satanás,
não impeça o que eu quero fazer na vida do meu povo. Irmão, Satanás não pode impedir, não. O único que pode impedir o que Deus quer fazer na sua vida é você mesmo. Por isso, você pode ser um impedimento. Você pode ser a barreira. Nós podemos ser essa barreira. Por isso, a ordem de não impedir não foi dada ao diabo, não foi dada aos demônios. Sabe por quê? Porque Satanás não pode impedir o que você quer que Deus faça na sua vida. Não pode. Quem poderá nos livrar, nos separar do amor de Deus? Será luta, angústia, perseguição, perigo, fome, espada, nudez, principados, potestades, coisa do presente, coisa do porvir, anjos? Não, ninguém pode nos separar do amor de Deus, a não ser as decisões que nós tomamos. Quando você não deixa Deus operar na sua vida, quando você endurece o teu coração, quando você se propõe a voltar para a situação da escravidão do pecado, quando você não cresce, irmão, cresça, irmão, alonga as tuas cordas, ou seja, aumente o raio de ação de Deus na sua vida. Quando você quer montar uma tenda grande, você vai precisar de cordas grandes, porque você vai precisar trançar essas cordas para que possa ser colocada a lona em cima. Se você tiver meio metro de corda, você não vai montar lona grande em lugar nenhum. Você precisa alongar as suas cordas. Você precisa alongar o que Deus quer fazer na sua vida, irmãos. Eu vejo pessoas que não querem nem conhecer a palavra de Deus. Estão na igreja, mas não têm a menor curiosidade de saber o que a palavra de Deus diz. Setebe está aí, está de volta. Agora, semana que vem, domingo, 17, o Setebe recomeça de manhã, terça-feira, 19, recomeça à noite, para quem quer estudar à noite. O Instituto Bíblico está aí para quem quer crescer mais ainda, para quem quer lançar mais as cordas adiante. Mas eu vejo pessoas que têm tempo para tudo, só não têm tempo para ouvir a voz de Deus. Tem tempo para tudo, mas não tem tempo para conhecer a palavra de Deus. Amados, o que Deus quer fazer na sua vida depende disso. Porque o último verbo aí é: firma bem as tuas estacas. Firmar as estacas. Você já viu como é que um grande circo, né? Aquela lona enorme. Eu já fui em circo, irmão, que cabia 5 mil pessoas no circo. Enorme. Você já viu como é que é sustentada aquelas cordas? Eles pegam aquela peça do diferencial de caminhão, que pega lá no eixo do caminhão e na ponta da roda. É uma peça desse tamanho assim, dentro do eixo do caminhão. Na ponta tem uma estria, na outra ponta tem um ferro assim, redondo, cheio de furos, onde pega os parafusos da roda do caminhão. Então, quando aquilo está velho, quando o caminhão não serve mais, quando a peça, né, danifica, eles vendem aquilo. Aí o pessoal do circo compra. Aí eles pegam, botam aquilo no chão, um segura e dois com marreta, um de lá, outro de cá. Tá, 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 e vai batendo. Até aquilo entrar no chão, 1 metro e pouco. Quando ele entra totalmente no chão, lá embaixo eles passam a corda que vai segurar a lona do circo. Eu vejo gente hoje querendo desfrutar das promessas de Deus, mas a estaca que sustenta a sua tenda é um vergalhãozinho desse tamaninho aqui, que se bater um vento, levanta o vergalhão, levanta tudo. Tá? A tenda de alguns crentes hoje é pior do que sombrinha de praia. Já viu aquela sombrinha de praia que a gente bota no carro, leva para a praia, né? Aí chega lá, você enterra o que dá para enterrar com o seu peso. O que acontece quando o vento forte bate? Você vê a sombrinha fazendo assim, ó. Pega essa sombrinha aí, pega essa sombrinha. A tenda de alguns crentes hoje é igual a sombrinha de praia. Não aguenta vento. Não tem base. Não tem estrutura. Não tem suporte. Ao passo que outros, o vento bate e balança e curva e que nem as palmeiras, né? Que chega a dobrar, mas não quebra. Amados, se o que Deus vai fazer na sua vida é grande, vai depender do espaço da sua tenda. Se o que Deus vai fazer na sua vida é poderoso, vai depender do tamanho das suas cordas. Se o que Deus vai fazer na sua vida realmente vai chamar a atenção de todo mundo, vai depender da estaca. Se está bem firme. Porque quando o vento vai
e destrói tudo. O que chama atenção numa cidade, num bairro que foi devastado por um forte temporal? O que chama atenção são as casas destruídas? Não. O que chama atenção são as casas que ficaram de pé. Como é que aquela casa aguentou? Como é que aquela árvore aguentou? Por quê? Olha só, tudo destruído em volta, mas aquela casa não foi destruída. Todo mundo fica curioso, meu Deus, por quê? Porque foi bem construída. E subiram os rios, sopraram os ventos, e deram com ímpeto contra aquela casa, e não a puderam destruir, porque foi bem construída. Amados, Deus tem obra grande para fazer na nossa vida, mas nós precisamos cortar as amarras, preparar a nossa vida com Deus, crescer, amar a Deus, e você vai ver coisa tremenda de Deus acontecendo na sua vida. Seu casamento não vai ser destruído, sua família não vai ser destruída, seu lar vai ser uma bênção. Lutas, problemas, dificuldades, todos nós enfrentamos, mas você vai vencer cada uma delas, e a sua vida vai ser um instrumento nas mãos de Deus. As pessoas vão perguntar para você, como é que você consegue? Como é que vocês suportam? Como é que vocês não se destroem? Por quê? Porque você é filho da livre e não da escrava. Você foi gerado na promessa que Deus fez a Abraão, e não naquele acidente de percurso que aconteceu com Agar e com Abraão. Aquilo foi um acidente de percurso, irmãos. Sara estava angustiada demais, queria ter um filho e tal. Então me gera aí um filho através da minha escrava, e a nossa lei permite isso, então vamos fazer desse... Você acha que ela orou? Não. Ela pediu direção a Deus? Não. Ela ouviu a sua carne. Depois ela pagou caro por isso. E Abraão mais caro ainda, porque ele era o pai da criança que ele mandou embora, junto com a sua mãe. Amados, se tem alguma coisa impedindo o mover de Deus na sua vida, hoje eu quero orar com você para isso ser removido em nome de Jesus. Ah, eu estou muito desanimado, bispo. Eu não estou bem. Eu estou muito entristecido com alguma coisa que aconteceu comigo nos últimos dias. Nesse mundo, irmãos, a gente tem aflição. Mas a Bíblia mandou a gente ter o quê? Bom? E como é que a gente tem ânimo? Se enchendo de Deus, irmãos. Como é que você vai ter bom ânimo? É na sua carne que você vai arrumar bom ânimo? Não. Você vai arrumar bom ânimo é na presença de Deus. Por isso, se alguma coisa está impedindo o mover de Deus na sua vida, hoje você pode decidir que isso vai parar de acontecer. Depende de você. Alarga os passos da tua tenda. Depende de quem? De você. Alonga as tuas cordas. Depende de quem? De você. Firma bem as tuas estacas. Depende de você. Nada disso depende de Deus. Depende de você. E se você quer tomar uma decisão com Deus em alguma área da sua vida, para começar a mudar isso aí, eu te convido você a vir no altar de Deus nessa noite, tomando uma decisão. Eu não sei qual é a área, de repente é a sua família, de repente é os seus negócios, de repente é o seu eu interior, é o seu homem interior. Não está bem. Alguma coisa que precisa de mudança, saia do teu lugar nessa noite, porque essa mensagem não foi nada mais, nada menos do que para abençoar você, para alcançar você onde você está. Saia do seu lugar, venha ao altar. Hoje nós vamos clamar a Deus que as amarras sejam soltas em nome de Jesus. Que as barreiras, os impedimentos sejam removidos em